Pronto, tá gravando. Beleza. Então, a aula hoje, né? Aula 4.4, planimetria, né? Na verdade, é planimetria. Planimetria porque é norte e leste, né? O X e Y. Então, vamos lá, planimetria. Então, é o seguinte, hoje nós vamos ver os rumos e os azimutes, tá? Então, hoje a aula é rápida. O objetivo: compreender o que é rumo e azimute e converter entre rumo e azimute e vice-versa, tá? Então, quando a gente ouve a palavra rumo, né? Rumo tem a ver com orientação, né? Onde fica determinado lugar, tá? E na topografia, o rumo e o azimute, eles são ângulos que a função deles é exatamente essa. É determinar a origem de um ponto até outro, ou seja, onde começa uma linha e onde termina essa linha, tá? Aí você vai ter uma distância, tá bom? E aí você vai fechar a poligonal, né? A gente fala muito sobre a poligonal, então é um ponto, né? Aí você vai ter outro ponto e vai traçar uma linha, né? Aí depois você vai ter aqui, vai estar nesse ponto, vai chegar aqui nesse ponto, vai traçar outra linha, né? E assim sucessivamente até você fechar a poligonal, tá? Então essa é a ideia de rumo e azimute, tá? É orientação, certo? Então ele fala assim, ó, tanto o azimute quanto o rumo, eles servem para orientar o deslocamento do ponto inicial ao ponto final, mesmo que você não esteja vendo o destino, tá? Ele fala, se você andar por uma linha imaginária, que é o rumo ou azimute, você vai chegar a esse destino, tá? Então, o azimute e o rumo são ângulos, medidas angulares, que partem dos pontos cardeais. E eles vão servir como base para desenhar as arestas, né, as linhas da poligonal topográfica, tá? Para desenhar a poligonal. Então, como é que funciona? Nós temos o azimute e o rumo, né? Ambos são a mesma coisa, né? Eles são ângulos e o objetivo deles é traçar uma reta, tá? Então, assim, qual que é a diferença do azimute pro rumo? O azimute, pessoal, ele sempre nasce do norte, tá? Como tá aqui na figura, tá? Independentemente em que lugar você esteja, o azimute, ele sempre vai partir do norte, tá? Sempre do norte, tá? Sempre do norte da quadrícula, né? O norte do mapa, tá? Sempre do norte da quadrícula. Então, aqui como exemplo, né, nós temos aqui, por exemplo, ó, AZ1, né, é o azimute 1. Então, o azimute 1, ele tem 30 graus e 15 minutos, né? Então, você parte e traça uma linha, né, aqui da origem. Então, é o P1, né? O P1, ele tem um azimute de 30 graus e 15 minutos, né? Aqui, essa setinha preta menor. Aí, depois, você desce mais um pouco, né? Aí, você vai ter o P2, né? O P2 é o quê? O azimute 2. O azimute 2, ele já é maior, ele já tem 120 graus e 45 minutos, tá? Nesse exemplo. Reparem que aqui está escrito, ó, 1Q, 2Q, 3Q, 4Q, né? O primeiro Q, segundo Q, terceiro Q, quarto Q. O que quer dizer isso? É o quadrante, tá, pessoal? É o quadrante na topografia. Então, primeiro quadrante, ele vai de 0 a 90, tá? 0 a 90. O segundo quadrante, ele vai de 90 até 180, ou seja, até o sul, né? Certo? O terceiro quadrante, ele vai de 180 até 270. Tá? E o quarto quadrante, ele vai de 270 até 360 ou zero, né? Então, é 300 e 60, tá? Agora, independentemente de qual quadrante seja, o azimute, ele sempre parte do norte, tá? Ele sempre vai partir do norte, sempre, sempre do norte. Então ele fala aqui, ó, o azimute é medido a partir do norte no sentido horário, tá? Horário, e varia de 0 a 360. Então aqui, voltando, o P1.1, ele tá no primeiro quadrante, né, que é o azimute de 30 graus e 15 minutos. O P2 é o azimute 2. Ele tem 120 graus 45 minutos, né? Tá no quadrante 2. Já o terceiro azimute, ó, que ele vem para cá, ó,
ele já vai estar o quê? Ele já vai estar no terceiro quadrante. Ele tem 210 graus e 15 minutos, né? E aí você continua e você vai chegar no azimuth 4, que está no quarto quadrante, né? Que é P4, e ele tem 310 graus e 15 minutos, tá? Então você pode ter vários azimuths, vai sempre cair num desses quatro quadrantes, só que o azimuth sempre parte do norte, tá? Ó, sempre parte do norte. Isso que é o mais importante, tá? Ele sempre parte do norte, tá? Então aqui nós temos um exemplo, ó. A gente tem aqui, ó, o ponto A, tá ok? E aí é o ponto A da poligonal. Aí o ponto A, ele vai até o ponto B, né? Até o ponto B. Então a gente pode ver, ó, que o ponto A, olha só, o ponto A, ele, qual que é o azimuth dele? 56 graus, né? E 20 minutos, 0,6 segundos, né? Então o azimuth é de A para B, né? Do ponto A para o ponto B. Quanto que é o azimuth de A para B? 56 graus, 20 minutos e 6 segundos, tá? Agora, se você fazer o inverso, né, que a gente chama que é o contra-azimuth, é quando você vai e volta, né? Então, você está indo, aí você vai ter o azimuth. Quando você volta, você vai ter o contra-azimuth, que está aqui, ó, tá? Então, o azimuth é o quê? É sempre partindo do norte até chegar na linha, beleza? O contra-azimuth é o contrário. Ele sai do norte, só que ele passa pela linha. E ele vai encostar nela pela segunda vez, tá? Quando ele encosta na segunda vez, aí a gente chama que é o contra-azimuth, tá bom? Então, o que que é o contra-azimuth? É o azimuth mais 180. Então, ó, 180 mais 56 vai dar 236 graus, 20 minutos e 6 segundos, tá? Então, beleza. Aquele é o azimuth. Só que além do azimuth, nós temos também o rumo, tá? O rumo é a mesma coisa que o azimuth, só que porém o rumo ele tem uma diferença. Qual que é a diferença? O rumo ele pode partir não só do norte, mas ele também pode partir do sul, tá? Então o rumo ele parte do norte ou do sul, tá bom? Como aqui no exemplo, ó. Por exemplo, ó, aqui tá falando, ó, azimuth 1, né? Aqui, ó, azimuth 1, né? Então ele fala, ó, o rumo, né? Aqui, tá. Aqui, ó. Rumo. Como eu falei, o rumo, ele sempre parte do norte ou do sul, tá? E ele só vai variar de 0 a 90, né? Ó, 0 a 90, tá? O rumo. E diferentemente do azimuth, né? Que o azimuth pode variar de 0 a 360, tá? Ele é único. Agora, o rumo não. O rumo, ele pode partir ou do norte, tá? Ou do sul, tá? Ele pode partir um desses dois. E diferentemente do azimuth que vai até 360 graus, o rumo não, o rumo só vai até 90, tá? Então o rumo, ou ele nasce do norte e vai para o oeste ou para o leste, né? Como está aqui, ó. Nasce no norte, vai até o oeste, ou ele nasce do norte e vai até o leste, né? E quer dizer leste. Ou ele pode nascer do sul. E do sul ele vai até o oeste, tá? Ou do sul ele vai até o leste, tá? Então o que ele fala? Ó, quando você desenha o rumo, você tem que colocar, além do ângulo, você tem que colocar o sentido, tá? Que ele está nascendo. Então ele sempre vai nascer do norte ou do sul, e ele vai acabar no leste ou no oeste, tá? Então, por exemplo, ó. Ó, esse carinha aqui, ó. Ele tá falando que esse rumo aqui, ó, ele tem 30 graus e 15 minutos. Então ele está partindo do norte e vai até o oeste, né? W. Então como você representa? Você escreve assim, ó, 30 graus, 15 minutos, NW. Nasce no norte, termina no oeste. Ou você coloca o N na frente, né? Coloca o ângulo, no caso norte 30 graus, 15 minutos, e coloca onde ele termina. Então no caso oeste, tá? Outro exemplo aqui, ó, mesma coisa, ó. É o mesmo grau. Só que ele nasce no norte e termina no leste, né? No E, no East. Ó. Então, ó, N e E, tá? Aqui embaixo, ó, mesma coisa, ó. Ele nasce no sul, tá vendo? E termina no leste, ó, no E, né? Aqui, ó, SE. Ou você coloca SE. E aqui, mesma coisa, nasce no sul e termina no oeste, ó. Então você coloca S, o ângulo, e W, ou você coloca o ângulo e SW, tá? Então, essa é a diferença entre o ângulo
o rumo e o azimute, tá? O ângulo vai até 360 graus e o rumo só 90, tá bom? E no rumo você tem que colocar sempre os pontos cardeais, onde começa e onde termina. Sempre vai começar no norte ou no sul e sempre vai terminar no leste ou no oeste, tá? Vocês têm alguma dúvida até aqui? Aqui, a Mara perguntou: professor, no azimute os quadrantes são diferentes do plano cartesiano, que os ângulos no sentido anti-horário? Sim, na cartografia, na topografia, a gente considera primeiro o quadrante sentido horário, tá? Então, aqui, ó, como tá aqui, ó, na topografia você considera assim, ó, primeiro quadrante, né? Primeiro quadrante, certo? Segundo quadrante, terceiro quadrante, quarto quadrante, tá? Primeiro quadrante é de norte a leste. Segundo quadrante é de sul a leste. Terceiro quadrante é de sul a oeste. E quarto quadrante é de norte a oeste, tá? Então, o primeiro quadrante seria NL, né? Nordeste. Segundo quadrante seria sudeste, né? SL. Terceiro quadrante seria sudoeste, né? SW. E quarto quadrante seria NW, que seria noroeste, tá? Beleza, pessoal? Mais alguma dúvida? Posso continuar? Tá? Então, eu vou continuar. Então, é o seguinte: quando a gente trabalha com rumo ou azimute, eles, na verdade, eles são a mesma coisa, tá? Eles só são unidades equivalentes, tá? Então, o que acontece? Existe a possibilidade de você converter rumo em azimute ou azimute em rumo, tá? Vice-versa, eles são as mesmas coisas, tá? Então aqui nós temos um exemplo, né? A mesma coisa, ó, NUR, no, o rumo 56 graus e aqui o rumo 56 graus, tá? Então aqui, ó, a gente marca, né? Ó, então o rumo 1, aqui tá marcando, ó, o rumo 1, ó, o rumo 1 é noroeste, né? De norte a leste. Rumo 2, né? De sul a sudeste. Rumo 3, de sul a sudoeste. E rumo 4, de norte a noroeste. A oeste, noroeste, tá? Então aqui, ó, é possível fazer a conversão, tá? Entre rumo e azimute, tá? Então, sempre que possível, é melhor trabalhar só com azimute, tá? Por quê? Porque o azimute é mais fácil. O azimute sempre parte do norte. E ele vai de 0 a 360, tá? É mais fácil. Então, sempre que possível, é indicado trabalhar somente com azimutes, convertendo-se os rumos para azimutes, devido à praticidade nos cálculos das coordenadas e também à orientação, tá? Então, o programa, né, o software, ele trabalha com azimute, tá? Então, o programa aqui, ele vai trabalhar só com AZ, que a gente chama, tá? Que é mais fácil. Então, é sempre melhor a gente sempre trabalhar com azimute, tá? É o mais comum, tá bom? Trabalhar com azimute. Então, como é que a gente trabalha como é que a gente converte um no outro, né? Então, é o seguinte, ó. Quando você está no primeiro quadrante, né? O azimute, o a, no primeiro quadrante, o azimute vai ser igual ao rumo, né? Por quê, ó? Porque até 90, o rumo sempre vai até 90 graus, né? Então, quando está no primeiro quadrante, o azimute é sempre igual ao rumo, quando está no primeiro quadrante aqui, ó. Tá? Ó. Quando o ângulo vai até 90 graus, o azimute vai ser sempre igual ao rumo. Por quê? Porque é até 90 graus, não muda, tá? Agora, quando o ângulo vai até o segundo quadrante aqui, ó, que no exemplo aqui, ó, é o ponto 2, tá vendo aqui, ó, ponto 2, essa linha verde aqui, ó, tá? Essa seta verde. Quando o azimute ele termina no quadrante 2, o que que vai ser o rumo, né? O rumo. O rumo vai ser a diferença, ó. Ó, lembra que o rumo é sempre partindo do sul, né? Então, olha só. Pensa aqui comigo, ó. Ó, o azimute 2, ele tá aqui, ó, né? Ele sai do norte e ele veio até aqui, certo? O que vai ser o rumo? O rumo vai ser justamente a diferença entre 180 graus menos esse ângulo aqui, que é o azimute. Então, se você pegar 180 e subtrair desse azimute, você vai ter aqui, ó, a diferença, que é o rumo no segundo quadrante, tá? Ó, ele partindo aqui do sul,
Tá? Então a gente fala o quê? Que o azimuth 2, quando o azimuth termina no segundo quadrante, que ele é? Ele é 180 menos o rumo, tá? Ou a gente também pode converter, né? Então a gente pode falar o quê? É só isolar que o R1, né? O R1 ele é igual ao quê? É igual ao AZ1, né? Certo? E a gente pode também falar, né, que a gente sabe que o azimuth é o quê? O azimuth é 180 menos o rumo 2, né? Então a gente pode também isolar o rumo. Né? A gente fala o seguinte, ó, que o R2 ele vai ser o quê? O R2 vai ser 180 né? Menos o azimuth 2, tá? Só tô aqui mudando a fórmula, tá? E aí, e quando o azimuth ele termina no terceiro quadrante, né? Ó, que seria aqui, ó, essa linha aqui, ó, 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 o AZ3 aqui, ó, tá vendo? O AZ3, ó, né? Que vai ser o AZ3, né? O AZ3. Então, o azimuth 3, ele é o quê? Ele é o rumo, certo? Esse pedacinho do rumo, mais tudo aquilo que ele andou, né? O que é aquilo que ele andou? 180. Então, o azimuth 3 é o quê? É o rumo, né? Esse pedacinho do rumo, mais uma volta de 180 graus. É o que está falando aqui na fórmula. O azimuth 3 vai ser 180 graus, mais o rumo 3, tá? Se eu isolar o rumo, né? Que já tem aqui na fórmula, né? Então, o que vai ser o rumo 3? O rumo no quadrante 3 vai ser o azimuth 3, né? Menos o quê? Menos 180. Tá? Que já tá aqui na fórmula, tá? Aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Já tá aqui no desenho, tá? Beleza. E quando o azimuth, ele para no quarto quadrante, né? Ou seja, entre 270 e 360 graus, né? Então, olha só. O azimuth 3, o que que ele vai ser? 4. Ele vai ser 360, né? Uma volta inteira, menos o rumo, né? Que parte do norte até o oeste, né? Então, o azimuth 1 é o quê? É 360, uma volta inteira, menos o rumo, né? Aqui, ó. Então, se você inverter, né? Se você isolar o rumo, se você quiser achar o rumo, então o que o rumo 4 vai ser o quê? O rumo 4 vai ser 360 graus né, menos o azimuth 4, tá? Então veja, pessoal, tanto você pode converter de azimuth para rumo, como de rumo para azimuth, tá? Você tem essas duas possibilidades. Agora, o ideal é sempre trabalhar com azimuth, por quê? Porque o programa, o software, ele costuma trabalhar com azimuth, tá? É o mais comum, tá bom? Então, aqui vamos fazer alguns exemplos, tá? Vamos fazer aqui oito exemplos. Então, aqui nós vamos ter quatro exemplos convertendo rumo em azimuth, tá certo? E a gente vai ter quatro exemplos convertendo de azimuth para rumo, tá bom? Então, no primeiro exemplo aqui, ó, né? Primeiro exemplo, como é que fica, ó? Deixa eu abrir a calculadora. Tá? Então, vamos ver aqui, ó. Ó, ele está falando o seguinte, que o rumo 1, ele tem 59 graus, 9 minutos e 45 segundos. Ele sai do norte e chega até o oeste, né? NO. Então, veja, aqui na figura, ó, eu desenhei meio tosco aqui, tá meio mal desenhado, mas é em vermelho. Ele nasce do norte, tá vendo? E ele chega até oeste, né? Então, esse ângulo aqui, ó, em vermelho, é o rumo, tá? É o rumo. Então, esse rumo aqui tem esse valor, 59 graus, 9 minutos e 45 segundos. Eu quero saber o azimuth, né? Ou seja, eu sei que o azimuth, ele é o quê? O azimuth, ele sempre parte do norte. Então, o azimuth aqui, no caso, é essa linha verde, tá? Que eu desenhei aqui, ó. Então, veja, se eu estou no quarto quadrante, né? Que esse rumo está no quarto quadrante, tá?
Então, eu sei o quê, ó? Intuitivamente olhando, se eu ver a fórmula, né? Pro quarto quadrante, né? Como é que eu acho o azimuth, né, ó? Na fórmula. Pro quarto quadrante, o azimuth vai ser 360 graus menos o rumo, tá? Ó. Eu fiz aqui, ó. Então, ó. O rumo está em qual quadrante? Está no quarto quadrante, ó. Está no quarto quadrante. Se está no quarto quadrante, você joga a fórmula. O azimuth vai ser 360 graus, uma volta inteira, menos o rumo. Então, 360 graus menos o rumo, né, que é 59 graus, 9 minutos e 45 segundos, quanto que vai dar? Vamos ver aqui a calculadora. Então, a gente pega aqui 360 graus menos 59 graus, 9 minutos e 45 segundos. Quanto que vai dar? Então, o azimuth vai dar 300 graus, 50 minutos e 15 segundos, tá? Essa linha verde aqui, tá? Vamos para o segundo, tá? Segundo exemplo, ó. Segundo exemplo, estamos falando que o rumo ele tem 39 graus, 35 minutos e 36 segundos. Olha só, ele nasce no sul e ele vai até o oeste. Então, se você desenhasse no papel, ele estaria no terceiro quadrante. Tá vendo aqui, ó? Que é essa linha vermelha que eu desenhei. Ó, o rumo, ele está no terceiro quadrante. Nasce no sul e vai até o oeste, né? Então seria o SO, né, em português, ou SW em inglês, tá? Então você vai lá na fórmula, né? Você vai lá na fórmula e vê. Para o terceiro quadrante, quanto que é a fórmula para achar o azimuth? É o que o azimuth? É 180, né, meia volta, meia lua, mais o rumo, tá? Então, como eu coloquei aqui, ó. Ele está no terceiro quadrante, né? Ó, é até intuitivo, né, pessoal? Você vê aqui, ó, o azimuth na letra é a linha verde, ó, nasce do norte. Então, o que que vai ser o azimuth, ó? A gente sabe que do norte até o sul tem 180 graus, né, ó. E aí vai ser o quê? Mais esse pedaço. Então, vai ser 180 graus mais o pedaço que é o rumo. Então, você soma 180 graus mais 39 graus, 35 minutos, 36 segundos. Vamos ver aqui. Vamos vir aqui na calculadora. Vamos lá. 180 graus mais 39 graus, 35 minutos e 36 segundos. Olha só. O azimuth vai dar quanto? 219 graus, 35 minutos e 36 segundos. Tá? Vou zerar. Vamos para o terceiro exemplo. Ó, o terceiro exemplo é o mais fácil, né? Por quê? Porque, ó, o terceiro exemplo está falando que o rumo tem 6 graus, 48 minutos e 36 segundos. Ele nasce no norte e ele vai até o leste, né? NE, né? Ou NL em português, né? Norte e leste. Veja, se eu tenho o rumo partindo no primeiro quadrante, eu sei que o rumo no primeiro quadrante é igual ao azimuth, né? Então, o AZ vai ser igual ao R. Então, automaticamente o azimuth vai ser igual ao rumo, né? 6 graus, 48 e 36 segundos, né? Eles estão aqui emparelhados, tá? Eles são iguais quando é no primeiro quadrante, tá? E aí nós temos o último exemplo, que é o quê? O rumo, ele tem 16 graus, 8 minutos e 26 segundos. Ele nasce no sul e ele termina no leste, né? SE. Então aqui, ó, é em vermelho, ó, nasce no sul e vai até o leste, tá? Então, para eu achar o azimuth, né? Qual que é a fórmula para achar o azimuth? Vai ser meia volta, que é 180, menos o rumo, né? Então o azimuth vai ser 180 graus menos o rumo. Então vai ficar 180 graus menos 16 graus, 8 minutos e 26 segundos. Vamos aqui ver na calculadora. Então, vamos lá, 180 graus menos 16 graus, 8 minutos e 26 segundos. Dá um igual. Olha só, o resultado, o azimuth, né? Vai ser 163 graus, 51 minutos e 34 segundos, tá? Aí agora a gente vai para o próximo exemplo, que é o contrário, né? A gente converteu de rumo para azimuth, agora a gente vai converter de azimuth para rumo, tá? Então vamos lá. No primeiro exemplo, também está fácil, né? Porque, ó,
O azimute, lembrando que o azimute sempre nasce do norte, né? Então, olha só. O azimute aqui está falando que ele está com 59 graus, né? 9 minutos e 45 segundos. Então, menor que 90 graus é no primeiro quadrante. Então, se o azimute está no primeiro quadrante, né? O azimute vai ser igual ao rumo, né? Olha aqui, em verde o azimute, em vermelho o rumo. Então, o azimute aqui. Opa, coloquei errado. Deixa eu arrumar aqui, ó. Então, aqui na verdade o rumo está. Deixa eu coloquei errado, né? 59 graus, 9 segundos, 9 minutos e 45 segundos, de norte a leste. Beleza. Beleza. Ah, não, ficou faltando aqui o símbolo aqui. Agora vamos para o segundo exemplo, tá? Então, no segundo exemplo, ó, o azimute, ele tem 139 graus, 35 minutos e 6 segundos. Ou seja, ele é maior que 90 graus, então ele não está no primeiro quadrante. Só que 139 é menor que 180. Então, a gente sabe que o azimute, ele está o quê? Ele está no segundo quadrante, né? Então, ó, essa linha que eu fiz aqui, ó. Ó, essa, na verdade, essa linha vem até aqui, ó. Eu desenhei errado, né? Essa linha que eu fiz tem 180. Deixa eu arrumar aqui. Então, vou apagar e vou inserir aqui só. Ó. Então, o azimute, ó, ele vem até aqui, certo? E ele para aqui, ó. Certo? Para aqui. Então, tá. Então, ó, o azimute, ele nasce no norte, ele vem até a linha 2. Então, a gente sabe que ele está aqui mais ou menos 139 graus. Então, para achar o rumo, o que que vai ser o rumo no segundo quadrante? Nesse caso, quando é segundo quadrante, o rumo ele sempre nasce do, parte do sul e vai até o leste. Então, o que que vai ser o rumo? Vai ser 180, né, meia volta, menos, tá aqui, ó, 180, menos o rumo, né? Então, vai ficar 180, né? Vai ser o quê? Vai ser 180 menos o azimute, né? Então, você vai pegar 180 e vai subtrair. Então, aqui, o que que eu fiz, ó? Aqui é a fórmula do azimute, né? Aí, eu só joguei, né? Só isolei o rumo, né? Então, azimute é igual a 180 menos R. Então, eu isolei o R, ficou dessa forma. O rumo vai ser 180 graus menos o azimute. Então, vamos lá. Você vai pegar 180 graus, né? E vai subtrair de 139 graus, 35 minutos e 6 segundos. Olha lá, então o rumo vai ser o quê? Vai ser 40 graus, 24 minutos e 54 segundos. Qual a orientação? Nasce no sul, termina no leste, né? SE, né? Ou SL, tá? Vamos para o terceiro exemplo. Ó, no terceiro exemplo, está falando que o azimute tem 206 graus, 41 minutos e 32 segundos. Ou seja, ele é maior que 180. Se ele é maior que 180, ele está no terceiro quadrante, ó, como está aqui na figura, ó. Ó, o azimute sempre nasce do norte, ele vem e para na linha 3. Então, ele está no terceiro quadrante. Se ele está no terceiro quadrante, o meu rumo também tem que estar no terceiro quadrante, né? Então, o que que vai ser o meu rumo, né? O meu rumo. O rumo sempre nasce do sul ou do norte. Então, nesse caso aqui, vai nascer do sul e vai até o oeste, né? Então, é SO ou SW. Então, quando é SW, quando é terceiro quadrante, qual que é a fórmula? Então, eu coloquei aqui, ó. A fórmula no terceiro quadrante, ó. Quando está no terceiro quadrante, o azimute é 180 mais R. Então, isolando o R, você vai ter azimute menos 180, né? Então, como está aqui, ó, 206 menos o rumo, tá? Menos 180, né? Aí você vai ter esse valor que é o rumo. Então, vamos lá. Quanto que é o azimute? É 206 graus, 41 minutos e 32 segundos, menos meia lua, 180 graus. Então, vamos lá. Vamos pegar aqui. Você vai pegar 206 graus, 41
minutos e 32 segundos, menos 180 graus. O resultado vai ser 26 graus, 41 minutos e 32 segundos, sentido sudoeste, né? Ou SW, tá? Esse exemplo é para o terceiro quadrante. E aí, no último exemplo, né? No último exemplo, o azimuth está falando que ele tem 346 graus, 8 minutos e 26 segundos. Ou seja, ele está no quarto quadrante, ó. Ele nasce do norte, vem, ó. Para aqui na linha, né? Então a gente sabe que ele está no quarto quadrante. Qual que é a fórmula para o azimuth no quarto quadrante? O azimuth é 360 graus menos o R, menos o rumo. Isolando o rumo, vai ser o quê? 360 graus menos o azimuth. Então você vai ter o quê? 360 graus menos 346 graus, 8 minutos e 26 segundos. Usando a conta. Vamos lá. 360 graus menos 346 graus, 8 minutos e 26 segundos. Né? Dá um igual. Olha lá. O rumo vai ser quanto? Só esse pedacinho aqui. Então, o rumo vai ser 13 graus, 51 minutos e 34 segundos. Sentido norte-oeste, né? Noroeste, tá? Então, era isso que eu queria mostrar para vocês, tá? Conversão entre rumo e azimuth, tá? E aí, vai ter algumas atividades que eu vou deixar depois nas tarefas para vocês fazerem, tá? Quatro exercícios, né? Para converter de rumo para azimuth e quatro para converter de azimuth para rumo, tá bom? Vocês têm alguma dúvida, pessoal? Tranquilo, professor. Tranquilo, né? Aqui. Ah, tá. Rafael perguntou. Tava com dúvida de por que tava 300. Ah, é que eu tinha arrumado, né? É, O professor pessoal, não gravou então. não nessa aula, né? Gravei. Tá gravado assim, ó. Tá gravando, tá? Tá Então, ótimo, pessoal, eu obrigado. vou deixar o. Tá? Eu vou deixar o restante do tempo para vocês fazerem esses quatro exercícios, tá? Ó, já está aqui na pasta de atividades, tá? Nas tarefas aqui, ó. Aqui nas tarefas, o slide já está aqui, tá? Ó. Não, tarefas não, arquivos, né? Aqui, ó. Tá, ó. Já está aqui o slide, aí vocês podem já irem fazendo, tá bom? Porque depois eu já vou postar a tarefa para vocês responderem. Beleza? Pessoal, vocês têm mais alguma dúvida? Tá? Não. Ah, tá. Professor, mas Oi. essas tarefas que você passou é para responder agora, na aula? Sim, que eu É, tenho que já pode agora? responder. É, vocês têm tempo, né? Já podem fazer no caderno, tá? Vocês ainda têm meia hora para responder, tá? Eu vou marcar ainda Professor. o prazo, tá? E nos slides lá, tá? Mostra o que o senhor falou agora? Que eu peguei a aula já em Mostra. andamento. Mostra, Então tá? tá bom. Obrigado. Tá? Ah, a Natália perguntou sobre a nota, né? Peraí, eu vou mostrar então aqui para vocês. Peraí. Só vou parar de gravar para não expor, tá? Peraí.